No primeiro episódio da nova série do Loki, que acabou de estrear no Disney Plus, ele é capturado por uma agência de vigilância do tempo chamada AVT, Autoridade de Variância Temporal, por um crime que cá entre nós ele nem cometeu. Quem cometeu foram os Vingadores. E eu sou Rodolfo Castrezana e esse é mais um vídeo que eu tô fazendo pra tentar aproveitar todo o hype do Loki, talvez o mais adorável e adorado vilão da Marvel no cinema, e assim ganhar alguns inscritos no canal. E dessa vez é um vídeo sobre teorias. Como vocês podem perceber, o cenário tá meio diferente, eu tô testando uma iluminação meio estranha, colorida, pra ver se eu consigo quebrar a minha linha do tempo e ser capturado pela AVT. Mas vamos ao que interessa, teorias que descobri no primeiro episódio de Loki. Aliás, você gostou desse primeiro episódio? Eu gostei. Gostei muito e eu já assisti duas vezes. Então, já no começo do episódio, a gente vê o Loki sendo capturado pela AVT, Autoridade de Variância Temporal, por ter cometido um crime que nem era dele. Eu concordo quando ele diz que os culpados deveriam ser os Vingadores, e a resposta da juíza é que o culpado é ele mesmo e ponto. Essa talvez seja a resposta mais solução de roteiro de todos os tempos. Pode porque o roteirista quer e é isso. Mas cá entre nós, fazer uma série ou um filme sobre viagem no tempo e linhas temporais e não ter furo de roteiro é algo virtualmente impossível. Mas então, antes de qualquer coisa, como é que o Loki sabia que os culpados pela bagunça toda eram os Vingadores? Se naquele ponto que ele pegou o Tesseract e fugiu, ele não sabia que os Vingadores estavam viajando no tempo. Ok, dois pequenos furos de roteiro, não vamos deixar que isso incomode a gente. Vamos colocar de lado. Então, Loki está preparado para o julgamento e a gente vê a senhorita Minutos mostrar uma animação de como funciona a AVT. E é mais ou menos assim. Haviam várias linhas do tempo diferentes, o tal multiverso, e elas entraram em guerra. Então três seres superpoderosos, chamados Guardiões do Tempo, decidiram criar uma única linha do tempo sagrada, que quando é dividida, chama a atenção da agência, eles vão até lá, prendem o culpado, julgam, eliminam assim, simples e rápido. Nessa linha sagrada, quando alguém sai da linha, cria um evento chamado Evento Nexus, que se não for controlado, pode criar um multiverso da loucura. E Multiverso da Loucura é o título do segundo filme do Doutor Estranho, que vai ter a Wanda como grande causadora desse multiverso, já que ela foi categorizada como ser Nexus na série WandaVision. O personagem principal da animação que a Senhora Minutos mostra é um sujeitinho amarelo que segue entre realidades alternativas e apronta altas confusões. Esse sujeito amarelo aparece com cinco personalidades diferentes na animação. Será que isso quer dizer que o Loki vai ter cinco personalidades diferentes durante toda a série, que tem apenas seis episódios? Bem, eu acho que não, mas a gente já sabe que vai ter uma versão mais velha e uma versão feminina do Loki na série. Mas voltando, a AVT é tipo MIB, Homens de Preto, só que em vez de prender alienígenas, eles prendem pessoas que quebram a linha do tempo. E eles têm até agentes que vão ao lugar onde rolou a alteração do tempo e tem um aparelhinho que reseta essa linha do tempo. Vai me dizer que isso não é exatamente igual ao MIB. E será que a gente finalmente vai ter o Mephisto? Bem, quando o Morbius, um dos burocratas da AVT, vai pra França em 1549 para analisar um evento Nexus em uma igreja, tem um vitral com um demônio caramulhão vermelho e com chifres. Se aquilo não for finalmente o Mephisto, eu não sei o que que é. Mas, desse ponto pra frente, a gente foca no que realmente interessa, que é no Loki. Ele tá sendo julgado, o Morbius aparece, tira ele do julgamento, explica pra ele o que é a AVT, como funciona, provoca o Loki sobre o que ele viveu e queria, isso tudo pra colocar na cabeça dele uma minhoca sobre o tamanho do poder da agência. O Morbius aproveita pra mostrar um pouco da vida miserável que o Loki teve. Até esse ponto, não tinha a menor dúvida que o Morbius estava manipulando Loki para que ele entendesse que nada mais valia alguma coisa e que de repente ele poderia encontrar um motivo mais valioso para viver. Morbius precisa do Loki e entrou na cabeça dele. Depois disso a gente tem uns momentos de diversão, tipo Scooby-Doo, o Loki escapa, corre para lá, corre para cá, apronta altas confusões e descobre que as pedras do infinito não valem nada naquele lugar. Tem um monte delas em uma gaveta e elas são literalmente peso de papel. Loki entende onde ele tá, volta para a sala onde ele estava preso e acaba por assistir todo o resto da sua vida até ele ser morto por Thanos. Loki chora. E depois, Loki ri. E por que que ele riu? Porque ele entendeu onde ele estava. Porque ele entendeu tudo que ele pode ganhar e conquistar usando a AVT. Então nós temos aqui o que vai mover a série, que não era assim uma grande novidade. Os trailers meio que entregaram boa parte dessa trama, que vai ser o duelo entre o Loki e o Morbius. Quem tá manipulando quem? Quem vai tentar tirar vantagem de quem? E quando o Loki faz um discurso dizendo que ele é um fraco e por isso comete crimes, o Morbius pede para que ele ajude a capturar alguém que escapou da linha do tempo sagrada e está aprontando altas confusões. E essa pessoa é o próprio Loki. Aí a série corta pra 1858, um grupo de soldados da AVT está analisando uma anomalia temporal e eles são mortos. E a máquina que dá o reset na linha temporal
é roubada. E é aqui que as coisas ficam legais. Primeiro, como existem diversos Locks soltos pelo multiverso, é muito provável que esse Lock que está matando e roubando as cargas que resetam o tempo seja, na verdade, a versão feminina do Lock, já que na animação que a gente vê da Senhorita Minutos, ela deixa claro que existem várias versões de uma pessoa que quebra uma linha temporal. Ou melhor ainda, será que é mais do que apenas uma versão do Lock? Será que a gente vai ver a versão feminina e a versão feminina vai estar com a versão mais velho dele, que vai estar com a versão dele criança, todas essas versões trabalhando juntos para, sei lá, de alguma forma criar uma super bomba capaz de resetar todo o universo cinematográfico da Marvel? Seria a maior retcon de todos os tempos. Será que a Marvel finalmente vai pensar grande e usar uma série para mudar alguma coisa realmente relevante e não apenas criar novos personagens nessas séries? Se a Feiticeira Escarlate é um evento Nexus, por que a AVT não apareceu para prender essa mulher? Se você disser que é porque a série do Loki cronologicamente se passa antes de WandaVision, você tá errado, e você sabe que eu tô certo. A gente já sabe que um dos grandes vilões da próxima fase da Marvel é o Kang, um sujeito que também tem a ver com manipulação do tempo e que talvez seja um dos guardiões do tempo que, quando o Loki pergunta onde estão, a juíza diz que eles estão muito ocupados e que não podem parar para conversar com ninguém. Aliás, quando a gente vê as três cabeças gigantes atrás da juíza, elas têm riscos separando os rostos. E o que a gente sabe sobre o Kang dos quadrinhos? Que a máscara dele tem riscos no rosto. Será que esses guardiões do tempo estão realmente muito ocupados? Ou será que eles nem existem? São apenas um disfarce pro Kang? Ou será que o tal Kang tá preso no mundo quântico e será libertado quando o Homem-Formiga for lá dar um passeio em seu novo filme, Quantumania? Veja, o filme se chama Quantumania. E o filme do Doutor Estranho se chama Multiverso da Loucura. Dois títulos que ligam diretamente à autoridade de variância temporal, o que significa que eles vão estar presentes em toda essa nova fase da Marvel. E vejam só, a minha aposta é que o Morbius do Owen Wilson será o Nick Fury dessa vez. Então, o que aprendemos hoje? Aprendemos que as joias do infinito não têm nenhum valor, que o ancião disse que quando uma joia do infinito sai de uma linha do tempo, ela precisa voltar, mas se ela não voltar não tem problema, ela vira um peso de papel. Aprendemos que a Wanda é um ser Nexus, então a autoridade de variância temporal deverá em algum momento tentar capturá-la, mas que não vai, pois quando um ser Nexus fica solto, ele cria um multiverso da loucura. Ou talvez a Wanda seja tão poderosa que ela é simplesmente invisível para a AVT. Aprendemos que Kang pode ser um dos guardiões que está preso no mundo quântico e que será libertado pelo Homem-Formiga. E aprendemos que o vilão da série do Loki é o Loki, ou várias versões do Loki que estão tentando de alguma maneira destruir a linha do tempo sagrada. E finalmente aprendemos que o Mephisto não estava na série da WandaVision e sim na série do Loki. Loki, até agora, é a melhor série da Marvel já feita, a mais divertida e aquela que vale a pena acompanhar. E se você gostou da série Loki e quer ver mais vídeos como este, assista aos outros vídeos aqui do canal, inscreva-se e eu vou fazer um monte de vídeos sobre todos os episódios do Loki com teorias e várias outras bobagens que a gente adora discutir sobre filmes de super-heróis. Inscreva-se e eu te vejo no próximo vídeo.